Quase 30 dias depois que a adolescente foi queimada, o pai fala da batalha que a família vem enfrentando na luta pela recuperação dela. Foram momentos difíceis, foram momentos... Está sendo ainda, né? Mas agora já com a melhora dela a gente recebe um ânimo novo. A mãe da estudante conta que a filha já sonha com uma data para voltar para casa. Desde quando ela tomou consciência, não é? Ela já quer voltar. Ela disse, inclusive, que em 2 meses não vai mais estar aqui, vai embora, vai sair. Ela também disse que não quer mais sair de casa, mas a gente vai trabalhar muito isso com ela, porque a vida dela só está começando, não é? Então, nós vamos retomar todos os nossos sonhos, os projetos, a vida dela. A adolescente foi internada depois que teve o corpo incendiado por outra aluna da mesma sala, no dia 31 de março, no Colégio Estadual do Jardim Novo Mundo, aqui na capital. Islane Pereira Saraiva Xavier, de 20 anos, levou para a escola uma faca, um canivete, álcool e um isqueiro. Durante o intervalo e no momento em que a vítima estava na fila do refeitório, ela se aproximou e jogou álcool na colega. Em seguida, colocou fogo. A jovem teve queimaduras de 3º grau em quase a metade do corpo. Por enquanto, ainda não há uma data para que a adolescente receba uma alta indefinitiva aqui do hospital. O processo ainda é lento, doloroso, mas o melhor de toda essa história é que a família agora pode ficar mais perto dela para dar forças e ajudar nessa recuperação. No hospital, a vítima gravou esse vídeo e preferiu não mostrar o rosto. Ela fala sobre o estado de saúde, tranquiliza alguns amigos e diz que agora está feliz por poder ficar mais perto da família. Eu estou melhor, eu subi para a enfermaria e agora eu posso ficar com a mamãe e com o papai. Muito obrigada pelas orações, pelas vibrações boas e pelo cuidado comigo. Eu amo você. Esse advogado, que representa a família da estudante que teve o corpo queimado, diz que falta mais apoio da Secretaria Estadual de Educação. Não procurou em nenhum momento dar amparo psicológico para os pais, principalmente para ajudar a adolescente a lidar com essa situação. Ainda segundo o advogado, a menina reclamou de problemas na visão e agora também vai precisar de um oftalmologista. E assim que a menina se recuperar, a família deve buscar uma reparação na justiça. Estamos junto com a Polícia Civil angariando provas para que a ação judicial de reparação possa ser protocolizada no momento oportuno. Que a responsabilidade tanto das escolas públicas quanto particulares, pelas crianças e adolescentes que ali estão no ambiente escolar. Na última segunda-feira, a Justiça aceitou a denúncia feita pelo Ministério Público contra Islane Pereira Saraiva Xavier. Ainda segundo o juiz, Islane tem 10 dias para conseguir um advogado e apresentar defesa. Ela oferecendo essa resposta à acusação, ela tem a oportunidade de arrolar testemunhas. E aí sim nós vamos marcar a audiência de instrução, a colheita de provas para a inquirição das testemunhas e fazer depois o interrogatório dela.